Boa noite, meus amigos queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam ótimos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje, é claro, a gente vai fazer replante de cattleya em vaso. Pessoal, fiz o vídeo para vocês ontem, né, mostrando como eu compro os meus vasos, como eu faço a escolha dos meus vasos de cerâmica e hoje eu vou responder aí, vou atender o pedido de todos vocês. Quero agradecer demais aí a todos vocês que votaram. Elis, replanta a cattleya primeiro, porque ela tá precisando de ajuda. Claro, pessoal, vocês foram super sábios aí na escolha de vocês, porque essa menina tá sofrendo, né? Ela estava, porque eu já retirei ela daquele cachepô enorme de madeira com muito substrato. Estava aí com excesso de umidade, e olha o que acontece com as folhas quando o seu substrato está velho ou quando você usou substrato demais dentro do seu vaso, ele demora demais para secar, as folhas começam a dar sinal de sofrimento. Eu sempre costumo falar aqui para vocês que as orquídeas falam com a gente, elas vão nos dando sinais. Gente, retirei essa menina do cachepô, fiz uma limpeza boa, lavei toda a planta e o que eu notei nesse momento? Gente, vejam aqui a quantidade de raiz que ela estava, tá? Essas raízes, gente, eu não corto, tá? Porque elas bifurcam depois. Mas tudo isso aqui, ó, gente, imaginem isso aqui molhado após a rega. Também vai ficar bastante tempo molhada, né? Também aí é uma fonte de umidade para a sua orquídea. Então, o que aconteceu? Além de ter muito substrato dentro daquele vaso, essas raízes aqui permaneceram por muito tempo molhadas e também contribuíram para que manchassem as folhas. Então, o que eu vou fazer aí de replante hoje, tá? O que eu vou usar de substrato nesse vasinho aqui que a gente comprou ontem? E que eu já deixei eles de molho na água de um dia para o outro. Vasinho de cerâmica, gente, vai replantar a orquídea? Sempre deixem eles de molho, né? Sempre passo essa dica para vocês, tá? Para que na hora da rega o vaso não absorva a água aí rapidamente, né? Aí não vai passar umidade nenhuma para a sua menina. Gente, por ela estar com tudo isso aqui de raiz, muita raiz, e eu não vou cortar, a gente não vai usar nada hoje de substrato. A minha rega aqui é diária, né? Já falei para vocês que o meu clima é calor aí na maior parte do ano, então só essas raízes aqui já vão servir para elas, tá? Para a umidade dentro do vaso, tá bom? Gente, acompanhe nossos vídeos todos os dias às 8 horas da noite, porque aqui é uma novelinha das 8, tá? É uma sequência de vídeos, uma sequência de assuntos para vocês poderem entender. Se você não recebeu a notificação do meu vídeo todos os dias às 8 horas da noite, é só você digitar lá na barrinha de pesquisa do YouTube, Flores de Elis, Orquídeas e Suculentas, já vai aparecer o meu vídeo novo para vocês assistirem, para vocês acompanharem e não perderem mais nenhuma dica aqui do nosso canal, tá? Gente, já deixe seu like também, porque a gente vai replantar essa menina. A flor dela é maravilhosa. Eu vou apresentar ela aqui para vocês já nesse vídeo. Vou deixar a foto da flor e vou falar o nomezinho dela aqui para vocês, que eu não tô achando a plaquinha que eu retirei para replantar. Gente, mas essa menina aqui é uma Egyptian Queen, tá? É uma Cattleya Egyptian Queen. Vou deixar a fotinha dela aí, eu acho que eu já deixei, né? Para vocês conhecerem. Depois eu vou achar a plaquinha e a gente vai colocar aqui, tá? Gente, vasinho não é grande, tá? Vou usar um vasinho bem pequeno nela hoje, para que ela se desenvolva mais rápido, para que ela não fique buscando espaço dentro de vaso e não demore aí para se desenvolver, tá bom? Vou abaixar a câmera para a gente acompanhar tudo certinho aqui dessa menina. Vai ficar lindo esse replante, assim eu espero, né, gente? Que fique lindo. Agradeço demais vocês pela ajuda, pelas sugestões de ontem. Gente, olha aqui, né, a planta, meu vasinho está aqui. Vamos ajeitar ela dentro do vasinho. Deixa eu ajeitar aqui o celular, abaixar mais para vocês verem.
Gente, aqui hoje a gente vai usar o palitinho mesmo, tá? O palitinho de churrasco, porque na hora da compra do meu vaso, eu já escolhi ele com os furos nas laterais para que eu possa passar o palito, tá? Sem nada de substrato, gente, aqui não tem nada de substrato. Mostrei para vocês, né? Está sem nada de substrato e a gente vai acomodar ela aqui. Gente, apesar do vaso ser pequeno, lembram que eu falei que essa planta engana, que ela não era grande? Olha aqui o espaço que vai ficar sobrando nas laterais do vaso. Ainda vai ficar um espaço bem legal aqui nas laterais. Gente, aqui não tem segredo, tá? É só a gente pegar o palitinho, passar aqui por cima dos bulbos para que ela fique presa e prender lá do outro lado. Vamos passar aqui por cima dos rizomas, tomando bastante cuidado para não machucar a planta com a ponta do meu palito, tá? Passa, palito passou, olha aqui o palito passando. E aqui, gente, a gente vai ter que apertar o palito para baixo para que ele passe até do outro lado, ó. Passou o palito aqui e aqui. Plantinha já está aí bem firmezinha, mas eu vou usar um outro palito para ela ficar super firme, tá? Vamos passar aqui nessa lateral. Vamos passar lá por cima dos bulbos, tá? E vamos colocar ela aqui, o palito, aqui no outro furo do vaso, tá? O palito até se curvou. Eu fiz um X, tá, gente? No meio do vaso com os dois palitinhos. Aqui a gente só corta. Gente, esse replante não tem segredo algum. Depois é só a gente colocar aqui o pendurador no vasinho, tá? Ficou um vasinho bem bonitinho, um vasinho bem cheinho até. Deixei um espacinho aqui para que ela venha soltar novas brotações. E, gente, o adubinho que me ajuda demais no enraizamento aqui das minhas orquídeas é o Forticot 15912, tá? Faço esse porta-adubo porque esse não derruba, não cai, não sai a tampa, é bem mais prático. E eu posso colocar ele em cima de raiz, porque ele não queima raiz de orquídeas, tá, gente? É um adubo bem completo com macro e micro nutrientes. Gente, vou erguer a câmera aqui, vou subir ela, né? Pra gente finalizar o vídeo, pra eu mostrar pra vocês como que ficou, tá? Gente, além desse adubo aqui, algumas pessoas me perguntaram, Elisa, além do Forticot, você usa outros adubos? Sim, gente, uso adubo toda semana. Toda segunda-feira eu uso aí os meus adubos químicos, né? Passo aí e Forticot fica aqui, ele não sai do vaso. Ele fica aqui 5 meses dentro do vaso. Olha, gente, que bonitinho que ficou a planta. Sem substrato aqui, eu vou regar sempre à tardezinha. Então ela já passa aí todo esse tempo da noite um pouquinho mais úmida, né? No outro dia ela tem o dia todo para secar, até para receber aí a próxima rega. Gente, vamos mandar energias positivas para essa menina. Eu espero que ela se desenvolva super bem, né? E fique linda novamente e eu possa voltar aqui mostrando para vocês o resultado desse replante, tá bom? Um beijo a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Eu espero todos vocês amanhã às 8 horas com a graça de Deus. Tchau, gente. Até amanhã.